Atenção, comunidade Tosco! Vocês? Que hibernam? Invasão completa aqui também! O tempo tá contando! O que você tá fazendo aí, ô seu estranho? Você acha mesmo que vai passar pelas nossas defesas? Meu pitbull tá lá dentro, pô, tu vai arranjar nada. Eu vou destruir essa cidade, esse servidor inteiro. Ai, ai. E o que você quer com isso, ô esquisito? O complexo vai ser meu. Se você entrar aí, você vai tomar uma surra do meu faixa preta, pô. Você acha mesmo que eu não vou conseguir, fulano? Posso deixar tu fazer isso não, cara. Faz sentido nenhum. Ou eles me chamam pra fluxo, ou eu acabo com a cidade do complexo. Que isso, cara? Por que tu vai fazer isso? A cidade do complexo é do fluxo. Já que eu não posso entrar no fluxo, não vai ter mais a cidade do complexo. Eu consigo te fortalecer nisso, mano. Por que você não me avisou isso antes? Porque aqui é o Paulo. E qual é, Paulo? É só ligar pros patrão, cara. Não precisar disso tudo. Só tu parar de chamar a grota de represa, que pra mim já tá suave. Só isso, cara? Só isso. Aí eu entro por fluxo? Entra. Mentira! Respira. Acordo fechado. O meu plano só tá começando.